Oi, Rita. Deu um oi. Tudo bem? Sua mãe já tá aí. Já tem um pessoal. Baceto, Fernando Rebelo, Janaína querida, Pandini, seu pai. Já tem um povo aí.
monte de gente aí. Cris Domingues disse que faltou 2 semanas, chegou agora. Tudo bem, tá perdoada, oh, tá? Edu, Camila, querida. Edu, a Cris tá hoje lá na outra sala, tá lá no Face do Mauro. E um bocado de gente legal aí. Denison. Thank you.
Sônia, nossa vizinha presente, querida. Obrigado, Sônia. Obrigada, desculpa o barulho, sempre. Obrigado. Zade, Luizão, assíduo, sempre aí com a gente. Obrigado, Luizão. Uma galera já, obrigada.
O nome dessa música é? É Country Bird. E as outras, você lembra? Lembro, a gente toquei Diálogos, que é do meu anterior, né, que eu toquei, foi Diálogos, que é do meu terceiro CD. Essa gravação foi feita no estúdio do grande Flávio Medeiros, um grande amigo pianista e produtor, né? E quem gravou nessa faixa, Diálogos,
foi o Alexandre Facas na bateria e o Ricardo Boccati no baixo. E essa agora que eu toquei é uma música que eu gravei no Live em Santos e a gente regravou agora num projeto que a gente vem lançando uma música a cada mês, no meu canal do YouTube, chamado Live, Drum Village. E foi o Igor Wilcox na bateria e o Gleice Nascimento no baixo. Ele fez esse solo maravilhoso, inclusive agora do baixo, né? Chama Country Bird, em homenagem ao Albert Lee, que é um grande guitarrista de country, que é um dos meus ídolos. Então, eu tive a oportunidade de contar isso para ele. Eu conheci ele na NAMM, na feira na Califórnia de música, né? E pude falar isso para ele, foi muito legal. Já um senhor já de muita estrada, né? Gravou com muita gente, inclusive aquele famoso disco do Eric Clapton, Johnson Knight. Quem um disco ao vivo no turnê no Japão, e aquela famosa solo, segundo solo que tem, se não me engano, em Cocaine é dele, né? Quando eu era moleque, eu ouvia no rádio e eu falava assim: caramba, o Eric Clapton tá diferente aí, né? Mas não era o Eric Clapton, era o Albert Lee, né? Então já tinha influência do Albert Lee. Sem saber, né? Achava que era o Eric Clapton. Ser muito influenciado por Eric Clapton, mas essa faixa aí marcou bastante, né? Então, Country Bird é pra ele. Vou seguir aqui mais um pouquinho. Estão pedindo AC/DC, Stevie Ray Vaughan. Voltando para casa não foi ainda, né? Não, vou tocar então. Minha mãe tá na área também. Com Opa, certeza vai dona Ana! gostar. Minha mãe também, beijo pra minha mãe, pra Estão dona Ana, todos seu aí. Carlos, meu pai também. Beijo pra todos, família. Se cuidem, obrigado. 10ª edição aqui, a gente, né? É. Então, eu vou tocar voltando para casa, tentar tocar aqui, ver se eu acerto. Thank you.
participação especial do Pepeu aí. É, mãe, é, voltando pra casa. Essa música eu gravei no meu primeiro CD. E quem tá tocando comigo aí é o Alex Reis, grande baterista, amigão. E o Leno Scarpa, também baixista fenomenal. E a gente gravou esse disco em 2001. Então, primeiro CD, essa é a primeira faixa do disco, né? Marcos Paulo na área, querido. Beijos. Oi, querido. Tudo de bom.
Pepeu. David Gilmour. E o Pepeu é fã, né? Pepeu aqui. No, o nosso Pepeu aqui é fã do Pink Floyd. Não piscou. Prestou atenção na música inteira. Deixa eu tocar de guitarra. Deixa eu fazer. Acho que o Marreta tá na área, acabou de entrar, eu acho. Um abração, Alexandre. One, two, three.
Camila, como você viu, o Pepeu tentou cantar.
Ela falou que ele ia cantar. Ai, ela tá participando, né? Obrigada, Camila. Você que é uma querida, uma fofa aí com a gente. Cris Andréia, minha amiga querida, Carol Real, Beto Brasil aqui. Ah, sabe quem entrou agora? Igor Wilcox, dono da bateria aí. Beijo aí pra vocês, viu? Saudade. Beijo, querida. Lá vai o Pepe. Thank you.
Querido, beijos pra vocês, viu? Mandou pôr o Pepeu pra cantar. O Denison parabeniza aí pelo som. Obrigado, gente. Sucesso. A Heleninha pôs os filhos, o Lucas e o Thomas, pra assistir. Coitados, eles não me aguentam mais. Já não me aguentam mais, né, Heleninha? Nem o Mauro, nem o Mauro aguenta a gente mais. Não, não. Não aguentam mais o Mauro. Não aguentam mais o Mauro e o Mauro não aguenta mais a minha e a Heleninha já. Semana pesada aí, né? De obrigado, trabalho. Pessoal. Fazer a saideira pra vocês aqui, tocar um estilo Ray Vaughan, Scott Butter. E semana que vem tem mais aí. Muito obrigado. Tudo de bom, se cuidem. E é isso aí. Firme e forte. Beijos. Here's a backing track for Steve Ray Vaughan's Scalabite, it's got bass and drums all the way through. Hope you enjoy it. Obrigado, tchau, beijos.